Muito bem, meus amigos, hoje nós vamos dar um rolezinho na mansão, mais nova mansão aí do Flávio Bolsonaro. Quero aqui publicamente parabenizar o senador por esta belíssima aquisição. E a gente vai dar uma voltinha aqui pra dar uma olhada na mansão. Logo no começo aqui do vídeo, ó, já dá pra gente ver, ó, tem aqui o térreo, 6 andares, aí sim, hein, meu? Tomara que tenha um elevador pra ele não precisar subir de escada, né? Subir 6 andares de escada, não tem 6 andares aqui? Tá maluco, mano? Olha o tamanho da porta, 6 andares ali. Ué, sei lá, isso aqui não significa que tem 6 andares? Não sei, eu não sou corretor de imóveis, não sei avaliar a mansão. Não tem 6 andares aqui, meu? Deve ficar 2, filho. Olha o tamanho da porta. Ah, sei lá, meu. Isso aqui pra mim é 6, parece janela de 6 andares. É, então eu não sei ver mansão. Vamos ver o resto. Eu achando que tô abafando aqui na minha análise. Vamos ver o que mais. Ó, tem uns coqueirinhos aqui plantado. É coqueiro, né? Isso eu acertei. Ó, isso aqui, ó, acho que é umas placas de energia solar, sustentabilidade. Aí, ó, Bolsonaro sempre se preocupado aí com o meio ambiente. Uma anteninha aqui também, ó, pra curtir um futebolzinho ali. É, Cartoon Network. Ó. Da hora aqui, hein, a sacadinha. Chegar aqui fumar um charutão, cubano, comunista. Dá até pra, mano, dar um pulo aqui na piscina do segundo andar aqui, ó. Não dá? Pra dar uns mortal aqui? Dá, fi, tô falando que dá. Vamos ver. Ah, legal, boa, boa piscininha. Ó, aqui ó, tem uma sauna. Ó, você já dá. Mergulha ali embaixo, chega a passagem subaquática ali, ó. Tem um banheirinho ali também, maroto. Tem uma areazinha externa aqui, ó, também pra você ficar no churrascão, maroto, tomando um solzinho aqui, pegando um bronze. Mano, quando tiver aquele calor de rachar, mano. Nossa, tomar lá um solzinho, passar lá um protetor solar, né? Sempre bom. Coisa fina, hein? Um negócio muito interessante aqui, gostando bastante dessa aquisição aqui. Aí o outro lado da casa, não tem grandes coisas aqui. Ah, mais um olharzinho da piscina. Sacadinha aqui do charuto. Ó! Ó! Quantas pessoas cabem nessa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 20 pessoas na mesa de jantar. Se eu juntar todos os meus amigos, não ocupa um décimo dessa mesa. Tem uma salinha aqui já aqui, ó. Uma salinha aqui com a televisãozinha aqui. Outra salinha atrás da outra salinha. Que é por quê? A galera quer ver uma coisa aqui. A mulher quer ver uma novela aqui. O cara quer ver o futebol. Tá aqui, já tem duas salinhas separadas aqui. E a galera quer bater um papinho aqui, ó. Já tem outra salinha aqui. Três salas em uma aqui. Gostei, negócio bem planejado. Hein? Negócio... muito fino, eu que sou especialista em mansões, aprovo isso. Ó, em cima também já tem outra sala. O cara quer assistir ali em cima, jogar um videogame. O cara tem dois caras ali assistindo uma coisa, outro assistindo o outro. Dá pra jogar um videogamezinho em cima. Mezanino. Botar um PlayStation ali. Mezanino. Ó, uma cozinha moderna. Ó, tem um exaustor aqui já. Moderna, mas o quê? Com toques rústicos. Tem uma panelinha aqui, ó, umas panelinhas de barro aqui, ó. Uma torradeirazinha, fazer aquela torradinha de manhã cedinho, né? Dividir a torrada, né, com a família. Sempre bom dividir a torrada com a família. Já tem até, já tá até abastecido aqui, ó, a dispensa. Você já vende a casa, já tem os arroz aqui, os papel toalha. Aí, ó, os leitinhos condensados não tem, não. É isso, vai ter que comprar. Cadê? Aí uns potezinhos ali, organizador, ó, espaço gourmet, churrasqueirinha marota, ó, aquelas geladeiras lá cheias de botão, mano, parece Transformer, da hora, a geladeira aí dos Decepticons aí, gostei. Ó, tem um forninho a lenha aqui, dá pra fazer uma pizza, ah, pizza artesanal aqui, ó, nossa, negócio bom, hein, gostei isso aqui, ó, tomada já adaptada aqui, ó, três pinos. Tá vendo aquela torneira ali? Kim? Qual torneira? Torneira aí. O que essa torneira faz? Quanto custa uma torneira dessa aí? Quanto custa essa torneira? Mais de R$1.000. Mais de R$1.000? Mais de R$1.000. Mas o que essa torneira faz de especial? Nada. Só solta água, igual as outras. É. Que desperdício aí, hein? Ó, já tem os passarinhos aqui. Os negócios, hein? Espacinho pra relaxar.
Suítezinha já vem com ar-condicionado, coisa boa. Lavabo chique, ó. Planta em cascata aqui, ó. Já vem com os copinhos aqui com as plantinhas. Negocinho pra você colocar o sabãozinho líquido, né? Depois de dar aquela refletida no trono, você já lava bem a mão. Muito bom. Aquelas plantinhas também pra dar aquela tirada dando cheiro, né? Uma coisa boa. Ó! Que é isso aqui? É um mapa na parede? Isso aqui parece Austrália. Não parece Austrália? Parece. Parece a Oceania. Ah. Já tem o controlezinho do ar-condicionado, suporte do lado da cama. Aí é bom, hein? Do outro lado, ó, tem uma luminária. Se tem uma luminária do outro lado, sabe o que significa? Que já tem a tomada pra botar o celular. É luxo ali, pô. Colocar a tomadinha ali do lado do celular. Ó, tem até o violãozinho aqui, ó. Quase passa despercebido o violãozinho ali, ó. A tocar aquela legiãozão lá no final do churrasco. Coisa boa ali, hein? João do Santo Cristo. Ó, Suite Master. Tem até, mano, um sofazinho dentro. Por que um cara sentaria num sofá dentro do próprio quarto quando ele tem a cama? Pra mim não parece fazer muito sentido, mas eu não sou uma pessoa muito requintada. Acho que se eu quisesse ficar no sofá, ia pra sala, né? Não ia ficar no meu quarto no sofá sozinho, mas é um negócio meio triste, né? Mas enfim, tem um, ó, tem um telefone retrô aqui, ó. Estiloso, hein? Aquele que ainda você faz aquele vup, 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 vup. Dependendo da idade de quem tá vendo esse vídeo, não sabe o que é esse telefone que faz assim. Vup, vup, vup. Quando eu peguei, eu já era criança, imagina. Imagina os molecados aí que falam que, oh, quando eu era criança eu via você lá na televisão do impeachment. Esse daí não pegou mesmo, esse telefone. Esse aí, quando eu vou em colégio palestrar, ah, quando eu era criança meu pai falava de você no impeachment. Eu fico até triste, assim. Fico me sentindo a Eliana, né? O cara me via quando eu era criança. Enfim, ó, telefoninho que faz... Telefone fixo também já é uma coisa que poucas pessoas têm, né? Agora, aí, ó. Muito bom, bem iluminado, ó, luz natural, bom também, sustentabilidade. Ah lá, sacadinha ali, ó, uma vista boa, natureza, né, sempre bom. Ó o verde ali ainda dentro do terreno, tem bastante espaço também ainda no terreno, hein. Tem uma boa área não construída aqui, ó. Ó a Suite Master, ó, almofadinha pra você encaixar aqui a cabeça. Tá, ó, dá até pra você fazer uma hortinha aqui, ó, uma florzinha, toalhinha aqui, né. Coisa boa. E tem aquelas toalhinhas descartável, né? Banheiro de rico. Não é uma mesma toalha que o pessoal fica lá secando a mão assim, que nem nós pobres, fica fazendo tudo nojento, usando a mesma toalha, secando a família toda. O cara vai lá, lava a bunda com a mesma toalha, tudo igual. Não. Passa na cara a toalha que passou na bunda, não. Banheiro de rico, passou, usou a toalhinha, jogou, pra depois a empregada lavar, aí já pega outra toalhinha. Aí sim, gostei. Negócio chique. Fino, fino. Coisa boa. Olha lá, mais uma visãozinha. Oh! No banheiro você ainda tem uma esteira. Olha lá, meu. Tá lá, tá. Oh, tem uma TV na banheira, velho. Aí sim, hein, meu patrão. Tem uma TVzinha já no banheiro. Você tá lá relaxando. Tomando aquele banhozinho de manhã. Já vendo as notícias do dia. Olha só. Aí sim, hein, mano, já ali se quiser, mano, tiver lá na banheira, lá, né, tomando café, comendo chocolatinho, coisa boa, comendo chocolatinho, vendo jornal, né, um negócio legal, né, muito bom. A esteirinha aqui pra ficar em forma, né, sempre bom dar em forma, hein. Coisa boa, umas velhinhas aqui, ó, personalizar, ó, academia! Pra dar aquela puxada de peso, né? Tô precisando puxar uns pesos aí pra parar de ter... Pra parar de ter taquicardia a cada quadra que eu ando. Aí sim, hein? Mais uma esteira. Não bastasse uma esteira no banheiro, tem uma academiazinha também. Aí um colchonetezinho pra chamar o personal. Não é uma esteira no banheiro, cara. O banheiro tem uma janela que dá pra academia. Ah, não era uma esteira no banheiro? Era a janela do banheiro que dava pra academia? Ah, eu pensei que a esteira estivesse no banheiro. Ah, é. Mas, cara, não faz o menor sentido ter uma janela do banheiro pra academia. O cara tá lá pelado. O cara tá lá pelado. Vai lá o outro lá fazer exercício. E o cara tá fazendo exercício vendo o banheiro, o outro cara tá lá fazendo suas necessidades fisiológicas. Ele vai ficar vendo o outro fazendo exercício e vice-versa? O cara que tá fazendo exercício tá vendo o outro fazendo necessidade fisiológica? É persiana ali, ó. Ah, mas tudo bem, mas tá errado ter uma janela do banheiro pra academia. Tá errado isso.
Eu que sou especialista em móveis, acho que isso tá errado. Ah, tem aquele que mexe o corpo todo, aquelas da propaganda do Polishop, manja? Que você fica lá, mano, já aparece um cara lá, todo maromba lá, que parece que você faz esse bagulho e que de repente, né, nasce ali, já os músculos, você já fica trincadão já. Essa propaganda, bom, aqui ó, já tem umas coisas de propaganda da Polishop. Brinquedoteca, oba! Nossa, que quadro é esse, mano? Olha isso aqui, que coisa feia! Meu Deus! Que é isso? Nossa senhora, que coisa feia! Tem que tirar isso aí, coisa feia. Vamos ver o que mais tem aqui. Ó, o boneco do Hulk. Ó, o boneco de lata. Não é aquele lá do Mágico de Oz? Acho que é. Caixinha de som pra bateria, a bateria de brinquedo aqui, ó. Elétrica, acho que é, não é? Aí sim, hein? Já vai lá, acha... Bom, bom, gostei. Bateriazinha. Ó, uma vaquinha. Uma vaquinha na frente do dinossauro. Tem um dinossauro aqui, tem uma vaquinha. Caramba, esses bonecos aqui, isso aqui é de velho. Isso aqui é de velho. Nossa, é isso aqui, como é que chama isso aqui mesmo? Lango-lango, não é lango-lango? Eu acho que é lango-lango isso aqui. Os bonequinhos que... Sei lá se é. Isso aí eu só ouço falar. Eu não sei. Sei que é velho. Ó, tem uma partiturazinha ali também já. Um aviãozinho, carrinho, os quadros ali. Tem uns carros de luxo aqui na coleção, ó. Tem uns tratorzão. Ó, Harley Davidson, as Ferrari aqui, ó. Coisa boa, hein. Criança já tá motorizada lá desde cedo. A visão mais próxima da piscininha aqui. Muito bom. Muito bom. Aprovadíssimo. Ó, ainda tem toda essa área aqui, ó, não construída. Toda essa área aqui que ainda dá pra você fazer outra mansão aqui nessa outra área aqui. Muito bom. Está aprovado aí. É só isso que eu tinha pra falar, a gente não tem... Não vou mais dizer absolutamente nada, só queria apreciar esta bela obra de arte. E se o senador Flávio Bolsonaro, meu colega de parlamento, estiver assistindo esse vídeo, por favor me convide para dar um rolê aí, que churrasquinho aí, coisa boa, comer um pãozinho de alho, né? Picanhazinha ali mal passada, aí toma um chupinho, chama nós. Abraço!